E aí, gente, bora lá para mais um react da semana. Dessa vez, respondendo ao comentário da Rafa. Ela pediu pra gente fazer um react do Born of Osiris, White Nile. Bora lá conferir. Mas antes da gente começar, já vai deixando o seu like, bora ajudar a gente a chegar nos 5 mil inscritos até o final do ano e com a ajuda de vocês a gente chega lá. Se você ainda não é inscrito, já vai se inscrevendo que toda semana tem conteúdo novo por aqui. Bora lá. Vídeo um por um. Born of Osiris era uma banda que eu curtia mais antigamente, hoje em dia não faz muito o meu estilo, mas é bem pancada, né? Bem metal progressivo, com core, assim, bem pesado, bem Djent mesmo. E bora lá pegar essa afinação aqui, eu vou tentar ver esses dois riffs aqui do começo pra gente achar a afinação. Galera, eu vi aqui a afinação tá em drop C, meio que padrão, mas já é bem pesado. Bora tentar pegar alguns trechinhos do riff aqui pra ver. O riff tá basicamente na escala menor harmônica. Ele dá uma misturada ali de menor natural e menor harmônica, e mais pra frente, o riff do começo da estrofe, bora lá que ele é um pouquinho mais fácil. Ele bate bem na menor harmônica mesmo. Seguir. Como é que ele faz aqui? Mais, algo mais ou menos. Ele vai mudando. Essa parte aqui lembra um pouco Dream Theater, né? Não, cadê? Ó. Tem muita música do Dream Theater esse arranjo aqui. Metal progressivo, né? Os caras são referência. Cheirinho de breakdown. your weight on top of me. Made it to moments that you compliment. Fragile things in my Que massa. Cadê? Isso aqui é Djent, tá, galera? Tem pra onde fugir, ó. Ó. Solo, que é coisa rara de ter hoje em dia. É isso, galera, muito massa. Born of Osiris é uma banda aí referência do Djent, né, do metal moderno. Pancada, a música dos caras, tipo, não tem nem muito o que falar, porque é muito bom, muito bem construído, os riffs, né, são bem consistentes e apesar de estar em drop C, quando eu escutei eu achei que tava até mais pesado. Mas a forma como eles escrevem a música deixa com mais peso ainda, né? E eu quero saber de vocês, o que foi que vocês acharam, o que vocês acham dessa banda. Deixa aí nos comentários e deixa também a sugestão para os próximos vídeos. E é isso, galera. Até o próximo react. Valeu, falou!